jogador. CT, CT aberto já. Spike no chão, A. Tô com a Spike. Eu resolvo. Ok. Tô de volta. Então. O que a Chamber fez? Spike plantada. Perigoso isso aí que ele está fazendo. Porque ele está apostando, ó. Ele tem que olhar os dois lados. Agora o que ele fez foi bom. Ele ficou lá olhando para um lado. Ele deveria dar o clear e depois ir para CT. Ó, já não apareceu. Agora vou olhar CT. Beleza, agora tem que ir um pouco mais para frente. O cara está indo pelas costas. Ah, não. Não, não. É pica. Jogou muito mal. Não, jogou muito mais. Ele fez todo muito devagar, mano. Ele tinha, olha, tá aqui no X1. Ele decidiu ir aqui, beleza. Mas aí tem que dar o clear no lugar e depois tá pronto. Você acha que no campeonato você ia direto? Carregando. Na sua posição? Cara, depende, eu acho que sim. É porque você plantou mano. Você não plantou pro seu. Plantou rápido. Só que. Preciso de ar. Aí, tipo, aí eu podia estar em duas posições, né? Podia não? Não. Tipo, sou seu. Do rato que você tem. Cuidado com os olhos.